Fala galera, aqui que falou é Treikimia para mais um vídeo de Origem Fada, que é Pokémon na verdade, mas o jogo fala que é monstro. E hoje eu vou ganhar uma recompensa. Nossa, faz tanto tempo que eu não trago esse jogo pra cá, mano. E é isso. Olha, minha recompensa, tô tão feliz que eu vou ganhar. Cadê? Olha quem tá aí. Ganhei um lendário mil. Oh, peraí. Cara, foi o Pikachu, mas eu já tenho Pikachu. Nesse vídeo, já que eu ganhei o mil, eu vou ver se eu consigo. Eu consigo ganhar e naquela competição lá. Oh, cara, eu tenho Landorus. Excluir. Agora vamos ir aqui. Nossa, gatos. Vamos lá, pra ver se eu ganho um Pokémon. Se eu não ganhar. Não sei o que, que é isso aí. Eu podia ler, mas no livro que eu sou burro. De novo, ganhei a mesma coisa. E. Jumento. Que... Meus Pokémon são mal bons. Pode até que não tô. Não é muito assim. Eu tô pensando. Eu vou tirar ele. Trocar. Um pouquinho. Eita. Sai. Não, jumento. Aí. Pronto. Já foi. Voltar. Agora vamos pôr. Metapod. É. Agora vamos ir aqui nesse lugarzinho. Isso aqui dá pra me movimentar, ó. Pô, aqui, ó. Eu tô bem. Vamos jumento. É aqui. Eu acho que não vai dar não, viu? Não consigo, eu acho que não. Olha o Suicune, mano. Olha o Suicune, que bonito. Não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo novo que eu postar. E... Eu sou burro, mano. Só burro, não sei arrumar as coisas pra você ficar aqui. Pronto, nesse time. Agora você vem aí. Você entra aí. E yeah. Vamos batalhar. No ginásio. Ok, vamos ver se eu consigo. E... Esse vídeo eu tô com o mil. Olha o mil. E tá prela, já tirou tudo isso do mil. Caramba, tô bem chateado. Nossa, ele é muito. Ah, só vou perder. Eu vou perder. Ele vai atacar justo o mil. Ele tira 33 de vida desse bicho. Nunca que a gente vai. Não, a gente vai ganhar. A gente vai sim. A gente vai. Tá todo mundo bugado. Mano, tá acontecendo alguma Charmander. Ai, matou o Mew. Nossa. Aí, vai dar. Só mais um ataque. Só mais um ataque. Só mais um ataque. Ah, eu podia ter usado especial, mas mesmo assim matou. Mil, obrigado, mil. Que...
depois desse vídeo aqui eu vou gravar um do jogo que eu instalei. Ou desinstalei. Que eu instalei aqui porque fica aparecendo muita. Não é isso. Muita propaganda. Mas não é isso. É porque eu até que eu gostei de Pokémon também, mas ele não foi lançado. Esse aqui também não é lançado. O antecipado. Não fica nem antecipado. Música chata, pelo amor de Deus do céu. Mano, que negócio, que eu faço aqui? Eu vou embora. Tá vindo aqui. Nunca entendo. Que? Para a mãe do nosso personagem aqui. Ai, meu Deus, vamos lá ver qual que é o Pokémon. Sei lá que bicho esse aqui, mano. Acho que a gente vai perder, mas eu vou lá. E esse vídeo vai ficar bem curto. Curto não, é. Deixa mais ou menos tipo uns 8, se der 8, né? Nossa, é muito abaixo, mano. Efetivo. Isso aqui é bom. Pô, desgraça, já matou. Mil. Ver se é bom, vou ver se é bom contra o Miau. Ele vai matar o Miau. Ah, tem que tirar um caminho. Não matou, mano. Quanto de vida que essa porcaria ficou, mano? Ah, não. O Mil tá muito. Tá tonto. Pra que xingar ele de tonto? Aê, matei os dois. Eu podia ter usado meu negócio antes. Não, vou não. Morre, não morre porque é impossível você ganhar. Infetivo. Ele falou que é infetivo, mas é bom, mas tá bom, né? Eu acabei de. Ele falou bom ali. Ele vai matar o meu Charmander. Eita, o que que é isso aqui? Eu vou te matar! Tonto, ele tá tonto. Não mata o meu Mew, não, por favor. Pimba. Matei ele. Aí, não mata meu menino, não. Aí, não matou ele. Falou, mano. Ele não morreu? Agora vai. Esse vídeo tá bem curtinho, mas eu vou finalizando ele por aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal. Novo que eu postar. Então, falou.